Galera, vim trazer agora aqui o vídeo de evacuar o abrigo para vocês aqui, beleza? Vou estar mostrando para vocês aqui como é que funciona. A build de herói vai ser a mesma. Eu vou estar usando aqui com o Rei do Gelo, Knox, Mega Base, tá? Se vocês não tiverem Mega Base, não tiverem ajustador, os principais aqui são o Rei do Gelo e o Knox e o Mega Base. Se vocês não tiverem nenhum desses heróis suporte aqui, o Rei do Gelo já vai ajudar bastante, porém vocês vão ter que estar aprimorando lá, né? Caso vocês não tenham Knox, vocês vão ter que estar aprimorando a base lá. Vou botar uma armadilha que cura. Vou estar puxando aqui a missão de evacuar o abrigo, vou estar mostrando para vocês como é que vai funcionar o FK, beleza? Já volto aí com vocês. Chegamos aqui na missão, rapaziada. Eu vou dar uma dica importante para vocês aqui. Quando vocês forem lançar em grupo, lança somente um, tá? Muita gente não sabe, mas se entrar só uma pessoa, a quantidade de bicho que a gente tem que matar ali é pouca, ali ó, 30 monstros. Se entrar duas, vai pra 60, 3 pra 120. Quanto mais entra, mais aumenta, entendeu? Então aconselho a vocês aí a tá entrando somente um jogador. Então lagou tudo aqui. É isso, lagou, mas defendeu. Viu aí que nem deu dano, né? Então, se só uma pessoa entrar, fica melhor de defender. Quando vocês defenderem aqui e matarem as 30 carcaças, pede pra galera entrar aí e seguir com a missão, beleza? Vou estar tão construindo aqui pra vocês aqui o FK, né? Isso é a build aqui sem dano, pra vocês estarem vendo aí como é que funciona, beleza? Já volto aí com vocês. Seguinte, rapaziada, esse vai ficar o que eu faço. Ah, madeira segura. Cara, lembra daquela informação importante que eu falei para vocês, né? Recupera os dados. Deixa eu estar mostrando novamente aqui, ó. Modificadores ativos. Tempestade relâmpago. Então pode ser de pedra ou de madeira, né? Não pode ser de metal porque é tempestade relâmpago e tem corrosão de metal. Essas informações aqui são importantes para vocês estarem fazendo e ficar de vocês para vocês não estarem errando. Se eu tivesse colocado de metal ali, eles iam quebrar fácil, fácil e iam fracassar a missão, certo? Deixa eu estar passando aqui para vocês aqui rodar aqui para ver como é que funciona. É, por garantia, eu faço as quatro rampas, tá? Não é obrigado. Às vezes, se a pessoa construir só por onde a tempestade está ativa, que no caso seria só essa daqui, aquela ali, né? Se viesse atacado só por esse lado, mas fica a critério de vocês, né? Fica por conta e risco de vocês aí se dá certo ou não. Tem muita gente, às vezes, que nem constrói nada aqui embaixo, só constrói as rampas e a escada ali em cima. Mas mais uma vez eu digo, fica por conta e risco de vocês. Tem gente que não constrói escada, não constrói nada, deixa isso aqui, ó, só o abrigo e faz da seguinte forma, que eu vou estar mostrando para vocês agora. Constrói a rampa aqui, deixa eu ver, é daquele lado ali. Deixa eu subir aqui. Tem gente que só faz isso aqui, time, ó. Não constrói nada lá embaixo, tá? Constrói só isso aqui. Às vezes constrói, às vezes só fica longe, que fica longe também. E ali pro norte do mapa às vezes funciona, depende da forma que vocês vão fazer aí, tá? De eu ficar aqui, ó. Às vezes o pessoal não constrói nada lá, puxa uma rampa, vamos supor que seja de qualquer montanha, pode ser daqui, ó. Talvez puxa uma rampa daqui, fica aqui. E não constrói nada lá que os mods ficam tudo bugado aqui embaixo, certo? Eu trabalho com plano B, né? Se eles não bugarem aqui e se eu estiver longe do mapa, do nada eles quiserem atacar o abrigo, tem as rampas ali para eles subirem e ficar dançando ali, ó. Reduzir. Lembrando que a rampa é reduzida ali para reduzir o dano na parede, né? E é assim que eu faço. Fica a critério de vocês se vocês constroem ou acrescentam mais alguma coisa, ou gastam menos recurso ou não. Aí já fica por conta e risco de vocês. Eu faço assim pra garantir, né? O pessoal fala, ah, madeira segura. Segura, rapaziada. Segura porque da mesma forma que ela perde vida, ela recupera a vida. Entendeu? Botei ali as estacas de cura ali por garantia. Eu gastei bastante recurso aqui, mas eu prefiro fazer assim pra garantir. Às vezes eu não boto caixa acústica, não boto estaca. Depende muito do objetivo aqui, do modificador ativo, né?
Então é isso. Se você já serviu, eu já vou estar cortando o vídeo aqui, né? Vou estar passando no final para mostrar para vocês como funciona. Vou estar trazendo aqui o mod bugado aqui. Já já eu volto. Bom, começou o ataque aqui, rapaziada. A gente viu aqui que os mods estão bugados, ó. Vão tudo vir aqui para baixo, né? Porque como eu tô longe do abrigo, eles não vão atacar lá. Se eu tivesse lá em cima, normalmente eles subiam as escadas, né? E iam atacar lá onde tá as caixas acústicas. Mas como eu falei para vocês, é por conta e risco. Às vezes tem gente que não constrói nada lá, né? Deixa só assim e os bichos vêm para cá e dá certo. Mas eu trabalho com o plano B. Caso eles desbuguem aqui, aconteça algum erro de alguma coisa do jogo, talvez eu caia lá embaixo e morra. Tem um plano B lá, ó, para que eles subam lá e fiquem batendo só nas paredes. Tá bom? Tem esse mestre dormindo ali, meu Deus do céu. Como é que eu não matei aquele cara? Mas assim, é isso, ó. Vai ficar assim até o fim. Se não matar, não vem smash, não vem morteira, não vem thunder, tá? É só segurar aqui. Em esquadrão também funciona, só que o esquadrão precisa estar junto aqui. Que se uma pessoa descer, eles vão atacar lá o abrigo, tá? Então eu aconselho vocês a ficar sempre aqui em cima. Eu faço as escadas por motivo de segurança. Fica a critério de vocês se vai construir ou não, tá bom? Vou mostrar aqui mais uma vez as armadilhas que eu estou usando, caso vocês queiram usar. Tem aqui, ó, a cura da parede, que eu boto a destaquinha. Cura 4,8% da vida máxima da estrutura. A caixa acústica, tá bom? Que é essas duas aqui que eu uso no evacuo e o abrigo. Isso aqui é só para me fazer build com dano nos raios baixos, tá bom? Mas normalmente é só essas duas aqui que eu uso. Eu fiz de madeira só por questão de segurança, porque o elemento, o de natureza, não dá muito dano na madeira, e a madeira consegue curar mais tranquilo, tá bom? Vou tá cortando o vídeo agora, vou trazer no final aqui para vocês verem como que deu certo, beleza? Já volto. Voltamos aqui, rapaziada. Como vocês podem ver aqui, ó, deu certo. Não matando, o bicho não ataca lá. É muito bom fazer assim, ó. Muito fácil. Vocês que não tem conhecimento aí, ó, já começa a fazer, beleza? Que dá certo. Se foi útil esse vídeo para vocês, já compartilha com a galera aí. Deixa o like, se inscreve no canal que não for inscrito. E tamo junto.